Galera, será que vai resolver? Barulhinho, ó. Pegar um WD. Enxergar só. Eu tive que desligar aqui porque uma mão só é osso. Mas coloquei aqui embaixo, ó. Tem ali o sisteminha ali, né? Aqui nessa mola. Também toda essa parte aqui. E desse lado a mesma coisa. Aí tem aqui uma mola, uma coifa. E aparentemente acabou o barulho. Então, WD é o segredo. Valeu!